Temos agora I Love to Love, com Tina Charles. A música foi lançada em 1976, mas como eu já disse, na época as músicas demoravam a chegar no Brasil. Portanto, deve ter feito sucesso aqui em 1977. Eu tinha então 15 anos, e ao assistir ao clipe dessa música, juro que me lembrei que eu tive um crush por essa moça. Se você assistir, vai ver que ela é uma moça bonitinha, mas não tem nada de excepcional. Mas vai entender os amores juvenis, não é mesmo? Pois Tina, meu crush, ficou em primeiro lugar na parada britânica com essa música. Aliás, composta por Bidu, o mesmo de Kung Fu Fighting, de Carl Douglas, sucesso de 74, que só não incluí neste episódio porque na verdade é um exemplo daqueles de artista com um só sucesso. Mas voltando a Tina Charles, a segunda canção do single de estreia dela, You Set My Heart on Fire, também tocou bastante. Ela voltou ainda a fazer sucesso com outro single, Dance Little Lady Dance, que também indico. Se quiser conhecer, estará na playlist desse episódio no Spotify. Eu vou parecer incoerente agora, porque acabei de dizer que não incluí Kung Fu Fighting por ter sido o único sucesso de Carl Douglas. Mas é que eu não ficaria sossegado se eu não colocasse Get Off neste episódio. Sim, esse foi o único grande sucesso do grupo Foxy, mais um representante da cena disco do estado americano da Flórida. Mas é que essa música, de 1978, teve tanto impacto e levava tanta gente pra pista quando tocava nos bailes, que eu acho que se encaixa perfeitamente no conceito de cometa da Dance Music, que eu inventei para este episódio.